Que trabalhar, né? Ah, é. Lembrei que eu não preciso trabalhar. Vou ficar aqui no arzinho condicionado. Como é bom ser rico. Vou tirar um leve cochilo. Ai, vamos trabalhar, né? É o quê? Ai, a gasolina tá acabando. Não, de novo não. Ela tá tão cara. Acho que não vai dar pra eu trabalhar hoje. Vou ter que economizar, senão vou gastar meu salário inteiro na gasolina. Será que eu cozinho? Não, já sei. Acho que vou pedir alguma coisa. Eu tô com fome de... coxinha. É, eu vou pedir uma coxinha. Gente, eu tô com fome de coxinha. Então eu abri aqui o meu aplicativo de comida e eu vou pedir uma coxinha. Só que é o seguinte, eu me importo muito com o dinheiro. Não sei se vocês separaram, mas eu estou economizando, sabe? Então essa coxinha pode ser que pese? Pode ser que pese no meu bolso. A minha intenção é que não pese. Então eu vou pedir a coxinha mais barata do aplicativo. Tem vários custos no aplicativo. Tem tempo de entrega mais rápido, tem restaurantes com melhores avaliações e tem também preço. E a gente pode fazer o preço mais barato de todos. Então, ó, vou pesquisar aqui a coxinha item. Prontinho. E na internet colaborar, né, gente? Eu não consegui pagar muito caro num plano. Aí de filtro a gente vem e coloca preço, vê resultados. E agora eu vou selecionar dentro o filtro ele já dá aquela filtrada mesmo, sabe? Ele já mostra os mais baratos. Eu vou pegar o mais barato de todos. Ó, gente, encontrei aqui uma coxinha simplesmente de R$3,50. É uma coxinha muito barata, gente, R$3,50. Não, eu vasculhei aqui o aplicativo tem um tempinho já. E é essa que eu vou pedir, porque R$3,50 tá barato. Então já vou adicionar aqui, vou realizar o nosso pedido e agora a gente vai esperar ela chegar e tomara que ela seja gostosa. Ó, eu tô com fome de coxinha, gente. Como eu sou uma pessoa que eu não estou economizando, não sei se vocês separaram, eu quero pedir a coxinha mais cara do aplicativo, sabe? Dinheiro não vai ser um problema, pelo menos não agora, não hoje. E ó, eu vou pegar simplesmente a mais cara. Não vou pegar a mais famosa, não vou pegar a que eu acho mais gostosa, não vou pegar a que eu já pedi anteriormente. Eu vou usar um filtro no aplicativo, que é o filtro de custo, de preço, e vou pegar do preço lá no tal, tá? Então, ó, vamos pesquisar aqui, ó, coxinha. E eu vou colocar filtro preço. E eu vou achar a mais cara desse aplicativo. Achei aqui uma Big Coxinha de Frango. Ela é a mais cara do aplicativo. Ela tem 300 gramas de coxinha, muito coxinha, tá? E o total do pedido, ó, ele vai dar R$22 em uma coxinha. É um dinheiro pra uma coxinha, tá? Eu espero que... vamos ver. Vamos pedir aqui, prontinho. E aí a gente espera pra ver se ela é gostosa, se ela não é. A gente vai experimentar. Eu tô ansiosa pra ela chegar. Parece que ela vai chegar daqui a pouquinho. Oh! A coxinha já chegou. Eu vou lá buscar. Ai! Caramba, foi realmente rápido. A coxinha mais barata do aplicativo já chegou. Vou lá buscar ela. Ó, a coxinha mais barata do aplicativo já tá na minha mão. A coxinha mais cara do aplicativo também tá aqui na minha mão. Eu acho que a minha vai ser bem mais gostosa. É, vamos ver qual que é a melhor. Eu tô achando que é a minha, hein? Tá, então vamos parar com essa discussão e vamos experimentar. Eu vou experimentar a minha logo. Tchau. Ah, gente, chegou aqui a coxinha mais
cara do aplicativo. Eu estou com as expectativas bem altas, ó. A gente pode ver que ela veio numa embalagem personalizada. Inclusive, eu passei uma fita aqui porque a gente não tá sendo patrocinado, né, Titi? Não mesmo. Não mesmo, tá? Então, ó, a gente vai abrir. Como vocês podem ver, ela vem com duas embalagens, ó. Ela vem nesse saco de papel personalizado. E ela vem numa caixinha também rígida, também personalizada. Que passamos uma fitinha. E, ó, ela também acompanha um ketchup, uma maionese e guardanapo. E mais um ketchup, mais uma maionese e mais um guardanapo. Esse foi o conteúdo da caixa tudo. Vamos abrir. Ó, gente, vou abrir a minha coxinha mais barata do aplicativo. Ela vem numa sacolinha normal de plástico, sabe? Dessas que a gente tem em casa mesmo. E ela vem numa marmitinha dessas que parece uma marmitinha de hambúrguer. Que tudo! Ai, gente, veio uma balinha de morango. Eu sou apaixonada com essa balinha de morango. Veio de brinde e veio com uma mensagem super fofa. Comece acreditando que é possível. Agradecemos pela preferência. Achei muito bonitinho, achei atencioso, tá? Vamos abrir, vamos ver a coxinha. Aqui já ganhou meu coração, ó. Só de ter me mandado uma balinha de morango. Ó, abrindo aqui, gente. O tempo de entrega foi bem rapidinho, tá? Foi dentro do esperado. E ela vem dentro de mais uma embalagem, gente. Que é essa aqui, ó. De papel. Não! É uma coxinha muito grande. Eu tô chocada. Eu tô chocada com o tamanho dela. Eu vou pegar um guardanapo só pra vocês verem. Gente, se liga no tamanho dessa coxinha. Eu tô chocada. Eu sabia que 300 gramas era muita coisa, mas eu não tinha visualizado que ela seria tão gigantesca assim. A aparência dela tá muito boa. Ela tá bem quentinha. Parece que tá crocante, né? Crocante, nós vamos descobrir. É uma baita coxinha. É uma baita coxinha muito grande. Vamos abrir aqui. Ela veio com um durex. Creio eu que pra ela não abrir no meio do caminho e não virar. Gente, no caso, eu acho que eles enviaram uma empada. Eles enviaram uma empada junto com a coxinha. E a empada deu uma quebrada. Não sei se o pedido veio errado ou se foi de brinde mesmo. E essa é a nossa coxinha. Eu achei ela bem bonita. Ela tá morna. Parece que tá crocante. Só que eu achei ela um pouco pequena, sabe? No aplicativo falava que era uma coxinha média, mas ela tá bem pequenininha mesmo. Chegou o famoso momento, gente, da gente experimentar. Vamos ver se essa coxinha é gostosa, se ela não é, se ela vale o preço dela, porque ela é a mais cara do aplicativo. Você começa comendo por onde? Titi, pela pontinha ou pela bundinha? Pela ponta. Pela pontinha? Pela ponta. Então tá, ó. Então vamos experimentar. 3, 2, 1 e... Ela tá quentinha, muito crocante, muito mesmo. O sabor é muito gostoso. O recheio, né? Não preciso nem falar, é muito, muito, muito farto. Quero muito chegar na parte do catupiry pra avaliar o gosto dele, porque a massa tá fininha, tá crocante, tá ótimo de sal. O frango tá uma delícia, tá amarelinho, tá temperadinho. Não tá muito oleoso, não tá muito gorduroso, que eu amo. Vamos ver o catupiry. A gente vai ter que ir pra bundinha da coxinha, que é geralmente onde fica o queijo, né? Que pra mim é a melhor parte. Vamos ver. Nossa! Gente, se liga na quantidade de catupiry, Thiago. Meu Deus. Eu tô em choque, é muito queijo. Olha isso, gente, não acaba. Gente, eu tô simplesmente chocada com a quantidade de catupiry dessa coxinha. Acho que eu nunca na minha vida vi uma coxinha com tanto catupiry. Isso aqui vai me encher por uma semana. Eu não queria economizar, mas eu estou economizando, porque eu não vou conseguir comer mais nada. Gente, foi uma baita coxinha, muito gostosa. Eu senti que valeu o preço que eu paguei nela, sabe? Ela é muito grande, muito gorda, cheia de recheio. Igual eu falei, nunca vi tanto catupiry numa coxinha. Ela tá sequinha, sem óleo. Eu compraria de novo. Valeu muito, muito, muito a pena. É uma das melhores coxinhas que eu comi, ó, a minha vida inteira. Então vamos experimentar, gente. Eu não vou experimentar a empada agora. Vou experimentar a coxinha, que é o foco. Mas, ó, a empada parece que tá boa. 3, 2, 1 e... Vou começar pela pontinha. Caramba, não tem muita crocância, mas ela tá realmente muito bem temperada. O frango tá uma delícia, ela tá sequinha, ela não tá cheia de óleo, porque eu não gosto de coxinha cheia de óleo. Muito boa, até então eu gostei. Vou pra bundinha, gente, que é geralmente a parte onde fica o queijo, o catupiry, que é a parte que eu mais gosto. Vamos ver como é que é o queijo. Gente, ela não tem queijo. Não tem catupiry. Realmente não vi na descrição, então tudo bem. Ela não tem mesmo. Ela é muito, muito gostosa. Só que a gente volta de um queijinho, sabe? É porque eu não tinha dinheiro suficiente pra pagar o queijo. Gente, estava muito gostosa. Assim, eu achei um pouco pequena. Apesar disso, não foi o suficiente pra matar totalmente a minha fome. Mas a gente tem que pensar, pô, é o custo-benefício, né? Foi R$3,50, ela foi muito barato. Então achei super justo, super honesto. O sabor tá uma delícia. A empada... Também achei show ter vindo uma empada, sabe? Adoro empadinhas. Gente, compraria de novo. Não sei como é que foi lá a experiência na coxinha mais cara do aplicativo, mas eu acho que a gente tá pronto pra tomar uma decisão. Qual será a coxinha mais gostosa? Será que foi a coxinha mais barata ou será que foi a coxinha mais cara? Ó, a minha coxinha, ela tava muito gostosa, extremamente crocante, com muito recheio, tava super quentinha, chegou muito rápido. Ai, ela tava perfeita. A minha coxinha também tava, na verdade, morna, mas tá
tava muito crocante e ela era muito, muito gostosa. A minha coxinha tava explodindo de tanto recheio, gente. Tinha muito catupiry, tava muito gostoso. O frango mega temperado, ela tinha 300 gramas de coxinha. Ela me deixou cheia, assim, simplesmente pro resto do dia. Ó, a minha coxinha tava muito saborosa, o recheio dela tava maravilhoso. O frango muito bem temperadinho. Apesar de não ser tão grande, ela tava gostosa. Mas, assim, eu gostaria que ela fosse um pouco maior, sabe? Pra me encher mais. Gente, vocês já tiveram muitas discussões. Cada uma mostrou o seu ponto da sua coxinha, mas vamos pro resultado final. A coxinha mais gostosa foi a mais cara do aplicativo. Gente, eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo, ó. Então deixa aqui nos comentários que outras avaliações eu posso fazer de outras comidas. Espero que vocês tenham curtido bastante. Não se esqueçam de se inscrever no canal. É, gente. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like nesse vídeo. Um beijo muito grande e até a próxima.